O Jardim Histórico do Museu Casa de Rui Barbosa, no Rio de Janeiro, será revitalizado e restaurado para preservar as características românticas do espaço criado no século XIX e para aumentar o número de visitantes. Um jardim com muita história para contar. O espaço natural do Museu Casa de Rui Barbosa, no Rio de Janeiro, traz nas flores, passeios e pontes o registro de uma outra época do país. Aqui é um... não é só um museu, não é só edifício, tudo é um museu, quer dizer, tudo simboliza e representa e rememora uma maneira de morar do século XIX, uma experiência de vida, de estar no mundo, dos hábitos e costumes do outro tempo. Enquanto o museu abriga documentos históricos e obras literárias de Rui Barbosa, aqui do lado de fora, o jardim preserva o paisagismo do pensamento romântico, um movimento artístico do século XIX que viu o mundo do ponto de vista da poesia, da emoção, da fantasia. Para manter viva essa história, todo o jardim vai ser revitalizado com investimentos do Ministério da Cultura e do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Os recursos somam mais de R$ 4.800.000. Esse é o primeiro projeto de revitalização que leva em conta o jardim como um monumento histórico, que deve ser preservado como uma estátua ou uma casa antiga. Preservação de um jardim que retrata uma época do Rio de Janeiro, né? E que é parte de uma propriedade, de uma figura histórica, onde também está a casa dessa figura histórica. Com a reforma, a ideia é que o jardim fique mais acessível e seguro. Com um novo projeto de iluminação, o jardim deve ficar aberto até mais tarde, então isso deve mudar um pouco a realidade ali daquela micro-região. E a acessibilidade vai melhorar bastante também, porque vai ser feita toda uma intervenção para garantir o acesso das pessoas com deficiência. Então, acredito que o número de visitantes deve ser bem maior. A Fundação Casa de Rui Barbosa recebe em média 33 mil visitantes por ano. Eu me sinto bem aqui, uma área de lazer maravilhosa que a gente se sente bem, fica à vontade para ler, para meditar, tudo é muito bom.